O mercado fica, oh, que absurdo, olha só o que o governo Lula fez, já chega, já arromba, arromba tudo, olha esse rombo. Qual é o problema desse rombo e essa explicação de Haddad cola ou não, professor? Eu diria que a gente tem que tomar cuidado com a palavra rombo, né, porque ela é usada de uma maneira muito pejorativa quando o mundo inteiro está passando por déficits fiscais. A gente está falando de vários países mundo afora. Que depois da pandemia já vem atuando sistematicamente para conter os efeitos da pandemia e também, principalmente, da, da elevação dos preços dos combustíveis por conta da guerra na Ucrânia, bem como o preço dos alimentos na Europa. Então, a gente está falando de um problema que é mundial em que os déficits servem para poder estabilizar a economia no momento de necessidade. Dito isso, o resultado negativo que o Brasil teve em 2023 se refere tanto a medidas tomadas durante o governo Bolsonaro. Primeiro, o calote, a né, chamada PEC do calote, que simplesmente adiou para 2026 e 2027 dívidas. A Justiça estabeleceu que foram privações de direitos dos, dos cidadãos e que, portanto, o Estado deveria cumprir essas obrigações e indenizar as famílias. Quase metade disso aí vai para famílias ou seja, vai turbinar consumo. E temos também 20 bilhões, quase 21 bilhões de reais, que o governo Bolsonaro, em 2022, com pretensões eleitorais, simplesmente privou os estados de poder arrecadar recursos em cima de combustíveis. Ou seja, o governo toma, então, uma decisão de antecipar essa, esse estorno do dinheiro que foi privado a essas unidades econômicas e faz isso, na minha visão, com o propósito de organizar a casa. Do... Se o governo Bolsonaro não tivesse tomado essas duas ações, tanto a questão do ICMS quanto a questão do calote dos precatórios, hoje qual que teria sido o déficit primário do... no primeiro ano do governo Lula? Isso não... Sim, porque a gente tem 92 bilhões que foram dos precatórios e mais 20 bilhões que foram dessa, desse estorno né, para os estados. Então, como o déficit foi de 230, seria algo em torno de 110 bilhões. Seria 230, mas seria 100. Desculpe, perdi. 110, mais ou menos. 110, 120, desculpe. O Bolsonaro, realmente, para tentar se eleger, ele arrombou os cofres. Né? Agora, fez isso com a anuência do Congresso Nacional né? uma anuência suprapartidária. Votaram isso lá né? essa, essa questão dos precatórios, o ICMS dos combustíveis. Ah, o que eu queria lhe perguntar, professor, é se. Este alegado interesse do ministro Haddad, parece muito empenhado nisso. Pelo menos é, é, mantém a sua retórica, que é o de zerar o déficit neste ano de 2024. Se isso ainda é minimamente, remotamente possível? Eu eu acho muito difícil isso ser atingido, José, por um motivo muito simples: fazer um corte de 200 bilhões no espaço de um ano. É algo que envolveria que todos os projetos de ampliação da arrecadação do governo fossem bem sucedidos, não apenas na aprovação do Congresso, quanto no volume previsto. Porque a gente sabe que toda vez que o governo coloca uma regra em jogo, a sociedade se ajusta, a sociedade tenta reagir àquela regra para minimizar, evidentemente, o quanto ela vai pagar de tributos. Isso. Então, assim, eu acho muito difícil que o governo consiga atingir tudo aquilo que ele previu. Mas aqui, José, você tem uma jogada política que ela é importante. Toda a estabilidade macroeconômica que a gente está vendo, o mercado de certa forma aceitando aquilo que o governo está fazendo, a relação, né, com essa frente da Faria Lima e ao mesmo tempo com o Congresso está apoiada no compromisso de austeridade fiscal por parte do governo no sentido de zerar o déficit. Que eu já já falei várias vezes. Na, escrevi nas minhas colunas que eu acho que é um ajuste desnecessariamente duro. O problema é que, se o governo não fizer isso, se ele não impuser ao Congresso um déficit zero, ele não consegue aprovar as medidas, e eu, o receio de algo que você levantou aí é que o Congresso tente aumentar o seu espaço de comando no orçamento. Então, é um equilíbrio político muito difícil, mas, na minha visão,. É, eu acho bem complicado que o governo consiga fazer isso ainda que o mérito da proposta o mérito do propósito né, eu seja perfeitamente concordante com ele. É isso professor obrigada aqui pela sua, pela sua explicação. E, e só, a gente não tinha se falado ainda esse ano, está otimista com a economia desse ano? O Lula parece estar tá otimista. Hoje ele voltou a falar na, na entrevista lá que ele quer surpreender mais uma vez ao mercado, aos economistas e acha que o Brasil vai crescer mais do que está todo mundo achando que vai crescer. É, vê cenário para isso, professor? Eu vejo o cenário para isso, só que eu acho que vai ocorrer por conjunto de outras forças. Eu tenho me surpreendido bastante com a expectativa positiva dos empresários. Eu acho que o governo, particularmente, ao destravar projetos como a depreciação superacelerada, que é basicamente um crédito tributário que se faz a quem vai comprar máquinas e equipamentos, ela está conseguindo mobilizar muito a atenção do empresariado que quer investir. Então, existe, eu acho, que uma força importante que vem dessas expectativas empresariais e também a possibilidade de o setor externo, ainda que atribulado nesse início de ano, ele sinaliza por um alívio, principalmente das questões monetárias vindas dos Estados Unidos, que pode começar a cortar sua taxa de juros, o que abre espaço para a gente cortar nossos juros aqui e destravando né, fontes de crescimento econômico que hoje se encontram um tanto inibidas né, ou bloqueadas. Pelo arranjo macroeconômico vigente. Então, sim, eu acho que tem forças positivas que podem ajudar, mas a gente tem que aguardar um pouco mais de tempo para ver se esse crescimento previsto agora né, de 2% do PIB, com esse aditivo do, dos precatórios que foram antecipados em dezembro de 2023, se eles vão ter esses efeitos esperados. Mas é o que tudo indica, sim, vai ser, digamos assim, menos pior do que aquilo que estava sendo previsto no final do ano passado. Obrigada, professor.